Para você ligado no nosso canal, seja muito bem-vindo a DJ Magno Games Retro. Galera, o DJ Magno na área com vocês. E vamos continuar o top 30 para vocês na sétima colocação, Outrunners, gente. Jogaço do Mega Drive de 1993, gente. Para quem não sabe, Outrunners é uma sequência de 1986 do clássico Outrun, que foi lançado em 92 e 93. 93 saiu na Europa e 92 nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos foi distribuído e desenvolvido pela SEGA, e na Europa foi desenvolvido pela SEGA e distribuído pela Data East, galera. Jogo muito legal, onde você escolhe vários carros. A tela foi dividida ao meio para poder tentar imitar o máximo da máquina arcade, que na época o Outrunners do arcade era uma máquina muito top, gente. Era uma máquina que tinha um potencial muito forte. Vamos escolher o nosso carro aqui. Vamos pegar o carro vermelho, que é muito interessante. O nome dos carros aqui muito interessante. Vamos primeiro fazer para vocês uma pista normal e depois vamos fazer com o Virtual Fórmula para vocês conhecerem. Para abrir o Virtual Fórmula, gente, você tem que fazer o campeonato inteiro, ganhar todas as corridas. No final ele vai aparecer para você ali no modo, para você poder escolher, tá? No modo arcade. Tem que fazer o modo Championship até você liberar ele. Eu vou deixar um código de trapacinha ali para quem quiser fazer depois e já liberar o Virtual Fórmula, que é o carro exclusivo da série Virtual Race, gente. Normalmente eu corro muito com o Mad Power, com o Quick Hector, que é um tipo um fusquinha conversível, mas eu vou correr hoje com o Speed Buster, que é esse carro vermelho aqui, gente. Bateram lá. Som muito empolgante, músicas muito legais, gente. É um som muito bacana, é um jogo que os reviews na década de 90... deu uma nota meia pobre para esse jogo. Deu uma nota em torno de 6.9 a 7.2 em matéria de Europa e Estados Unidos. Não dá para comparar também, né, galera, esse game com a qualidade do arcade. Mas os caras também são os filha das putas, né? Eles queriam fazer com que se o troço ficasse muito próximo, gente. Ó, em Outrunners, você segue um formato semelhante ao Outrun, em que o jogador tem a tarefa de condução em todo o mundo. Você vai dirigir por todo o mundo dentro de um determinado período de tempo. No entanto, gente, o dobro de áreas que havia em Outrun. Em Outrunners, como o mundo está dividido em leste-oeste, selecionável após a primeira fase, considerado como Outrun, teve lugar na Europa e Turbo-Outrun na América do Norte. Outrunners se estende por todo o globo, gente. Você vai passar pelo mundo inteiro. O hardware System 32, gente, que era o do arcade superior, permitia que os gráficos eram muito melhorados. 8 carros selecionáveis, um plano muito bonito de jogo. Era bem melhor que o original Outrun, né? As faixas de música também, incluindo aqueles os apresentados no original Outrun também. O cara escolhendo a música de som de rock, era muito legal. Ele sempre foi distribuído como um dos melhores jogos de gabinete de Lux, gente. Aí surgiu o sistema Multi Top 32, que era possível ligar duas máquinas em conjunto para criar uma experiência de corrida até 4 jogadores. Foi a primeira vez que surgiu um game legal, um sistema desse porte em Outrunner, gente. Onde você permitia jogar e competir com vários jogadores simultâneos, gente. Como original em Outrunner, a viagem Outrunners contém muitas bifurcações, levando a uma das dez finais possíveis. O jogador começa todo ao mesmo local, mas são dadas uma escolha, esquerda ou direita, assim vai, né? Se eles tornarem para o leste ou tentar as rotas ocidentais, né? Algumas áreas são repetidas para ambos os lados, né? Embora seja impossível para visitar o mesmo local duas vezes em uma mesma corrida, rapaziada. Rapaziada, os caras eram fodásticos nessa época, né? Apesar de ter sido o jogo mais popular da plataforma Multi 32 Hardware da SEGA, do arcade, ao contrário de seus antecessores, Outrunners recebeu apenas uma versão para o console caseiro, que foi o Mega Drive 94, gente. Nessa versão, a tela era dividida horizontalmente, como vocês estão vendo aqui agora, em duas, né? A tentativa era imitar as duas telas da plataforma System Multi 32 Arcade. Isto junto, né? Reduzia muito a qualidade gráfica, os efeitos escalonados não ficava muito interessante, né? Então perdia um pouco na qualidade gráfica, embora o Mega Drive sempre foi charmoso em matéria de jogos de corrida, né? A versão do jogo muitas vezes chegou a sofrer críticas, como eu falei pra vocês, nota muito baixa. Por alguma razão, a Data East publicou o jogo
nos Estados Unidos, né? E não conseguiu lançar na Europa. No começo eu falei que a DataEst publicou na Europa, peço perdão pra vocês, a DataEst publicou o jogo nos Estados Unidos, gente. Como forma de dar uma escapada, né? Existiam algumas pequenas diferenças entre as versões japonesas e norte-americanas. Entretanto, na tela de título da versão do Mega Drive japonesa, você conseguia selecionar no modo no arcade, fazendo uma sequência de botões, você já conseguia já de cara pegar o carro secreto com a Virtual Fórmula. Eu vou deixar a sequência para vocês. Também conhecido como carro Virtual Race. Esta opção vem completado com uma seleção de efeitos sonoros, né? Jingle de músicas do jogo. Considerando que a opção norte-americana permite que você insira o código para obter o ruído de confirmação. Você não pode dirigir este carro sem fazer o macete. Eu vou deixar para vocês o macete. O macete é o seguinte, gente. Você tem que fazer ali na tela, né, de seleção. Você faz ali esquerda, direita, B, C, A, C, esquerda. Você vai ouvir um barulhinho. Feito esse barulho, o carro já vai aparecer para vocês automaticamente, gente. Sem ter que fazer todo o campeonato mundial para aparecer. Uma trapacinha bacana que vale a pena conferir, né, gente. Tá, estamos quase fechando já o primeiro trajeto. A velocidade dos carros era ignorante, gente. Você conseguia atingir até 450 km por hora. O carro era uma velocidade meio fora da realidade, né? Mas, fator diversão, não precisa ter muita realidade, né, gente? Maravilha, vencemos a primeira corrida aí. Show de bola. E o de baixo, loser, perdeu. O vencedor de cima tem uma animação interessante. O de baixo só se ferra. Dá uma olhadinha, galera, ó. De cima foi na boa, tranquilo, ó lá. Comemoraram, ó. Olha lá, o de baixo lá, a guria obrigou ele fazer lá pagar uns 30, 50 flexões. Era brincadeira, né, rapaziada? De quebra você tem ali o mapa, né, onde você fez ali todo o traçado do jogo, olha só. Olha só, a gente saiu do meio ali, no meio do oceano, né, incrível, né, numa ilha. Virou, subiu, desceu, subiu. E chegamos ali ao final. Meio que na África ali, né, gente. Maravilha, rapaziada. Vamos fazer agora o jogo com a sequência aí pra vocês. Já com o Virtual Fórmula. Olha só. Aí os carros. Aí, ó. Virtual Fórmula. Automático. Novice. 6 marchas, né? E vamos ver quem que o nosso gordinho vai pegar. Olha, o piloto é um carrinho poligonal. Pegou o The Bad Boys. Esse carro corre muito, ó. Esse meu pilotozinho ali poligonal. É da época dos polígonos do Virtual Race. Vamos fazer mais essa corrida pra fechar pra vocês. Mais um jogo do nosso top 30 para vocês. Percebam que são duas Cowgirls. Duas Cowgirls que está dirigindo o carro de baixo. Cara, com o Virtual Fórmula é quase impossível algum carro te ultrapassar, porque ele mantém uma média de 470 por hora. Enquanto o adversário de baixo não vai passar dos seus míseros 430 numa reta, né? Na curva até que ele controla bem, que o carro, esse carro derrapa, né? Olha só. Mas ele não perde os 430, ó. Correndo pelo Grand Canyon, percebo os sprites de velocidade da pista, não é de todo mal assim. Eu achei uma filha da putagem os caras dão uma nota meio abaixo pra esse game. Eu confesso que tem esse cartucho original aqui, jogo de vez em quando no console. Então é coisa assim que às vezes fica de cara. Claro, torna a repetir, comparado com a versão arcade, a gente não tem nem o que falar, né? Você não pode comparar um console doméstico aí, né? Um cartucho, esse cartucho tem o que? 16 mega? Fliperama 78, você é o cara dos mega? Uma coisa me corrija, deve ter aqui 16 MB esse cartucho no máximo. Tem como você comparar com a placa gráfica ali do System 32, né, gente? Que era placas ignorantes. Primeira parte concluída pra vocês aí. Estamos agora correndo na parte, parece que estamos quase na África de novo aí, ó. Legal que você viajava na maionese, né, cara? Você saía de um ponto e já caía direto já no outro país, no outro continente, né? Nem a África não, tem uns flamingos cor-de-rosa ali, ó. Ixi, capotamos legal aqui, hein? Eles vão capotar também, quer ver? Olha lá, falei? Ah, meu filho. Se eu me ferro, eles se ferram junto, né? Não tem esquema. Checkpoint garantido. Pegamos para a direita. Segunda estrada de chão e pegamos um asfaltão nervoso aqui, hein, galera. Mais o top 30 para vocês que vai afunilando, vai chegando a sua
ao seu ponto crítico. Já vamos logo, logo entrar na sexta posição do Top 30 para vocês, galera. Por enquanto, aí a sétima colocação com esse jogaço, show de bola, né, gente? Eu joguei muito Outrun Runners no Mega Drive. Joguei muito Outrun Runners também, confesso para vocês que na plataforma arcade, né? Mas esse jogo é um jogo do caralho, vale a pena conferir, é um jogo fodástico. Estamos afunilando, chegando quase ao final dessa pista também já, é mais um checkpoint pra gente. Agora acho que eu vi escrito Egito ali na placa, vamos ver isso mesmo, vamos ver? Não, estamos na Grécia aqui, não é Egito não, aqui é Grécia, estamos vendo as ruínas de Atenas lá na frente lá. Fala em Grécia que eu lembro da pista filha da puta que eu fiz em Top Gear 2, gente. Pelo amor do guarda, né? Olha que vacilada que eu dei ali, gente. Ah, vai capotar, já era. Embaixo deu o famoso capote. Capotou nervosamente. Ó, mas tá louco, tem uns carros de passeio aqui, ó. Um Scroll Vitória aqui, que corre mais do que o Virtual Fórmula, vai entender? Essa pista também, chegando na reta final dela aqui já. Olha que vacilada de novo. Tô marcando toca aqui, hein. Ô, mas que filha da puta esses... Olha. A sorte que o nosso parceiro... Olha, aí nós estávamos em segundo, gente, ó. Passamos ele de novo, olha, ó. Nem percebi, ó. O tempo vai zerando, a barba vai crescendo. Vamos ficando pra trás, né. Tá o caminho da esquerda aqui agora, rapaziada. Opa, Japão, vamos passar pelas cerejeiras aqui já já. Ai, as cerejeiras, é muito linda essa pista. Mas sabe que você bate mais? Ah, o pessoal parece que grita com você ali, né? Olha, cara, tava alcançando a gente já, o The Bad Boy ali, as Cowgirls. As Cowgirls queriam nos alcançar já, deixamos elas pra trás também. Olha, que vacilo. O importante é os três pontos na tabela, gente. Olha, tá colado. Pô, esse carro aqui é... Esse carro aqui é zica na quadra. Vou tirar o pezinho, não posso bater que tô chegando. Ah, ela vai passar a gente. Ai, rasparam. Que sorte a nossa, hein. Cara, tô cortando um dobrado com esse carrinho. Vamos chegar? Depois dessa curva tem a reta final. É aqui, ó. Lá, uma curvinha. Pô, tinha mais uma curva. Você quer ser aquela? É agora, hein. Reta. Aê, maravilha, galera. Chegamos. Nossa... Mas as Cowgirls chegaram coladinha na gente, né, gente? Chegaram raspando ali, ó. Animação, vamos ver que legal, ó lá. Ó lá, foram presas, ó lá. E o piloto Virtual Race ganhou ali o troféu. Maravilha. Tá aí o mapa pra vocês verem. Vamos ver se passamos ali pelos países ali, né? Vamos ver. Ah, legal. Pra baixo, pra cima, pra cima. Chegamos aonde? Vamos ver. Japão, maravilha. Rapaziada, show de bola, o DJ Magno fica por esse vídeo, logo logo mais Top 30. Um grande abraço a todos vocês, fiquem com Deus e até a próxima.